aqui é só água. Tá bom? Só água pra eu tirar o... Porque eu já tirei o pó, aí eu passo uma águazinha pra... O resto de pó que tinha ficado. Sair, porque, gente do céu. Aqui eu moro numa fazenda, certo? Mas aqui é grama. Aqui não tem areia, não. Não sei de onde é que vem esse pó todo aqui de casa, não. Não sei. Aí... Como eu tô com a minha alergia muito, muito atacada, gente, que vocês nem imaginam. Ontem me deu uma crise de asma, devido a uma tosse forte que eu tive. Eu já tive asma quando pequena, né? Foi asma muito, muito fraquinha que me deu ontem, sabe? Aí eu tô fazendo isso agora devagarzinho, chega, eu tô com um cansaço grande. Me deu uma febrezinha, 37,8, sabe? Não foi febre, foi febril. Eu fiquei monitorando pra ver se não subia. Baixou. Fui pra 37. Tem dois, aí. Não sei se vocês ouviram. Não mexeu no dinheiro do Marco, não. Você não rasgar. Aí eu tô... Aí me deu uma febrezinha ontem, sabe? Uma febrezinha, 37,8. Fiquei monitorando pra ver se não ia subir. Graças a Deus não subiu. E... Lá, meu marido, ele é meio avoado. Juízo, sabe? Ele é meio agoniado, meio avoado. Ele é agoniado. Bora, bora, bora fazer um teste pra coronavírus. Eu digo, vou pegar coronavírus de quem, meu irmão? De quem que eu vou pegar coronavírus? Se eu não saio de casa, não sei o que pro... Pro meu terraço, homem. E eu não tenho contato com ninguém de fora. Fica passando perto, não, Alessia. Tá bom. Eu não tenho contato com ninguém de fora. Eu não tenho contato com ninguém de fora. Todo mundo em casa. Aí eu sosseguei logo o facho dele, tá? Aí eu já vou pedir pra ele ligar pra minha médica de família. Tô toda assanhada. Pedi ele pra ligar na minha médica de família pra pegar um remédio pra eu tomar durante o dia, pra alergia, porque eu tô tomando só da noite, que ele relaxa o corpo e a pessoa dorme, né? Cetrizinho. Aí pra me tomar na, durante o dia um, e alguma coisa pra ajudar na, nesse cansaço que eu tô, né? Aí enquanto isso eu vou tirando pó das coisas, né? Que eu, assim, eu termino um lado, que aí eu vou começar o outro, esse aqui já tá cheio de pó de novo. Na casa de vocês é assim também? Gente, tome muito cuidado com o mocoronga, viu? Que eu não vou falar, vocês entendem o que é. Tome muito cuidado com o mocoronga. Não se confia porque eu sou jovem, eu tô fora do da área de risco. Não, gente. Esse vírus não afeta só gente idosa, não. Esse vírus não mata só gente idosa, não. Mata gente novo, mata gente saudável. Mata gente novo, mata gente saudável. Não mata só gente que já tem uma comorbidade, não, que já é aberto a pegar gripe, tem uma imunidade, pegar doença, tem uma imunidade baixa, não. Esse vírus, ele afeta a qualquer um. É um vírus desconhecido e que, ao meu ver, eu não sou estudiosa, eu só tenho até o primeiro grau, na minha época falava primeiro grau. Tá entendendo? E... Mas é um vírus desconhecido. Um vírus que... caiu aqui o telefone. Um vírus que sofre mutações. Eu acredito que ele sofre mutação. Porque no início só morria gente idoso. Né? Aí depois morre gente jovem, mas com comorbidade. Que já tem uma predisposição, não. Já é... tem a imunidade baixa, né? Tem comorbidade, né? E agora você vê que morre gente. Deixa eu pegar o telefone. Morre gente saudável, morre gente jovem. Tá entendendo? Tenham cuidado nas suas crianças, cuidem de vocês. Eu sei mais do que ninguém que no momento, é no momento não, né? É difícil você pegar e dizer para um pai, uma mãe de família, fique em casa. Vamos fazer a quarentena. Quando você, que é o provedor do seu lar, você que tem que levar o pão de cada dia para sua mesa, porque quando um filho teu olhar pedindo comida e você abrir um armário e não tem para dar, vai bater o desespero.
né? Então, você prefere ir trabalhar, né? Eu, no caso, eu preferi ir trabalhar, arriscar a minha vida, mas não deixar o que faltar a comida dentro de casa. E ao mesmo tempo a gente fica com aquela, né? Eu vou trabalhar, Deus não lhe defenda, eu pego uma doença dessa, eu trago para dentro de casa, pegando um filho meu. E aí, né? Então é aquele ditado, né? Piegas antigo, se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. É, não seja ingrato, eu sei que é pouco, R$ 600 é pouquinho o dinheiro que o governo está disponibilizando para você no Brasil, mas já, olha, eu te garanto que já é uma ajuda. Para você que pelo menos R$ 600 você vai ganhar, e se você não ganhasse nada, me diga como é que você. Laço. Nossa, quem gosta de laço tá aqui, né? Quer fazer a Alessia feliz? Dê laço pra ela. Ela contou até 10 em alemão, gente. Mas é muito safada. Você é doida pela uma fruta. Aqui tem fruta também para comer. Aqui também é meia-mão. Aqui é o lanche. Aqui não. Limão, citrone. Citrone eu vou ir só para comer, né? É, e ela que escolhe o laço dela, viu? Por isso que tá assim, um de cada jeito. Matheus aqui, biocô, buchê de feijão. Gente, como é o filho de vocês para comer, hein? Os meus, o Marco, ó. Aqui o prato do Marco. Sobrou só o feijão. O da Alessia. Eu como feijão, eu me cago. É verdade, gente, ele tem alergia, mas eu tava querendo introduzir devagarzinho para ver se passa alergia. Esse é o da Alessia. A carne já foi, mas não foi ela que comeu, não, gente, foi o Marco. É, ela gosta de arroz. Aqui o do Matheus, os feijão, ele comeu tudo, como vocês podem ver. Um terço da carne. E o arroz foi a Alessia. A Alessia tá nessa fase de querer comer as coisas do Matheus, por causa que ela tá com ciúme. Tu pegou gripe? Aonde que tu pegou gripe? Só se foi no pé mesmo, que gripado tu não tá, não. Podem ir lá pra baixo, viu? Brincar um pouquinho. É, que eu vou limpar aqui, aproveitar que o Matheus dormiu. Segura na mão dela, tá? Vão levar alguma coisa lá pra baixo? O quê, hein? O quê? Vão levar lá pra baixo? Gente, isso aqui é roupa de cama que eu tirei, vou botar pra lavar. Que roupa mesmo, eu já lavei tudo. Was nimmst du mit? Waffe. Alessia, tu pode levar a espada. Toma, levar a espada pra Alessia. Vai ajudar ela, hein? Vai, Mar, vai. Vamos brincar lá embaixo. Gente, a minha casa só vive bagunçada lá atrás, né? Mas o espaço que é de brincar deles é sempre assim. Sempre organizado, porque quando eles terminam de brincar aqui, eles guardam. A Alessia ainda dá trabalho, mas ela ajuda. Aqui é um cantinho que eu fiz para Alessia, o closet dela, né? Quando aí quer abrir, eu acabei de ter uma ideia que eu vou falar com meu marido, que eu vou colocar um armário aqui, assim, aberto, sabe? Igual o meu closet, só que a gente tem tudo, meu closet aqui no canal, tá?
Eu vou fazer aqui, ó, desse aqui da riba da janela pra baixo pra ela. Aí, eu pretendo botar nessa porta aqui, colar um espelho, que serve pra mim e pra ela. Eu quero colar um espelho, que é um banheiro, que ele vai ser ativado. No verão, meu marido vai fazer aqui uma mudança grande, vou fazer um quartinho pra cada uma das crianças, sabe? Se Deus quiser. Aí, aqui, eu quero fazer o cantinho pra Alessa, colocar esse armáriozinho, pra colocar as fantasias, não só dela, como de Marco também, sabe? A Alessa, ela é muito bagunçada, gente. Muito bagunçada, nada organizada. O Marco já é totalmente o contrário, bem organizado. Então é isso, gente. Eu quero fazer uma limpeza nesses outros tudo aí, fazer doação. Opa, desculpa. Enfim, né? Meu marido já começou, ó. Tirou já a grade daqui desse terraço, né? Mas a porta tá travada, ó. Não abre mais, que ele pegou uns parafusos. Um aqui. E o outro ali embaixo. Deixa eu mostrar. Aqui, ó. Pra poder. As crianças não abrem a porta, né? Mas, gente, um dia eu vou fazer um vídeo. Essa semana eu vou gravar um vídeo. A diferença de ser mãe de menino. E mãe de menina. A minha experiência eu vou contar pra vocês, tá? Eu vou contar pra vocês assim: qual é a diferença de ser mãe do Marco e a diferença de ser mãe da Alessia? Porque dizem que menina, ser mãe de menina é princesinha, que menina organizada, que menina educadinha, sabe brincar, que é toda mocinha delicada, né? A daqui de casa é uma cavala. Ah, daqui de casa é uma cavala. Nossa Senhora. Eu acho que é porque eu fiz ela inseminada. Eu sempre digo que vou fazer essa brincadeira. Eu fui fazer ela no hospital. Só o que deu foi isso. Sempre eu digo essa brincadeira, sabe? Mas a Alessa é um Jesus. Jesus, Jesus. Enfim, deixa eu continuar aqui. Porque senão não termina essa limpeza tão cedo.